Sou player aqui, hein, galera, ó. Papel de munição. Tamo aqui na cidade de Berezino. Loguei com esse lootzinho que eu não lembrava. Tô com uma CR aqui com um tiro nela. Ó o cara ali, ó. Mano, eu vou gastar. Para. Tá armado, mano. Se ele parar, eu vou dar uma na cabeça dele. Para agora. Puta que pariu, mano. Errei. Meu Senhor Jesus. Cara, pra mim tinha pego tiro, velho. Nossa, ele matou 1 milhão de zumbi. Droga, velho. Errei o tiro. Cara, minha única munição. O cara lá, ó. Tá caçando onde foi, ó. Cara, eu tinha minha única munição, galera. É... Já começamos zoado hoje a gameplay, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou esconder minha CR aqui, galera. Porque eu não tenho munição nela. Eu vou rushar nesse cara de taco de beisebol, velho. Deixa tudo isso aqui, ó. Vou lá rushar nesse maluco de taco de beisebol. Se eu morrer, eu volto aqui e pego esse loot. Vamos lá. Ele tá lá, ó. Tá aqui dentro. Vou rushar. Merda! Fechado. Que isso, cara? Achei uma 12 zona bolada, galera. Já vou correr lá, velho. Vou correr pra Berezino. Porque eu tenho munição pra 12 lá, velho. Tentar correr lá e deixar meu... Pegar meu lootzinho lá. Oh, tivemos sorte aqui, velho. Chegar lá em Berezina agora vai dar bom, porque eu tenho uma... Acho que, se não me engano, uma 5 munição vermelha e algumas munição verde, se não me engano. Essa 12 zona para fazer uma gameplay já lá, galera. Vamos lá, se o cara estiver no hospital ainda, tenta pegar ele. Vamos lá. Galera, eu tô voltando aqui aonde eu escondi o meu loot, mano. Vamos ver se eu vou lembrar onde foi, na real. Eu acho que foi nessa casa aqui, ó. Eu escondi minhas munições de 12, né? Eu consegui... Ah, passaram aqui, quer ver? Não, mano, tá aqui ainda, velho. Tá tudo aqui, galera. Será que aqueles caras estão ali ainda, velho? Tentar dar uns tiros de munição verde neles, velho. Vou pôr a vermelha porque eu vou rushar. Será que esse cara tá ali ainda, velho? É que eu demorei um pouco pra chegar, velho. Pode ser. Nossa, tá muito zoado o jogo pra mim. Pode ser que ele tenha acabado metido o pé, velho. Vamos ver. Um lugar que eu tenho que tomar cuidado aqui, velho. É aqui, ó. É, o cara não tá mais aqui não, velho. O cara meteu o pé, galera. Ele vai se tá aqui, mas deixa pra lá. Ele meteu o pé, não tá mais aqui não, velho. Caramba, velho, eu achei que ele tava aqui ainda. Mas esse maluco deve estar longe não, viu? Falar real pra você. Ele pode estar em algum lugar escondido esperando o amigo dele. Preciso tomar água. Imagina aquela bica d'água, não vai ser uma boa ideia.
de achar uma bebida por aqui, né? Eu acho que esse cara não deve estar tão longe não, viu? A não ser, galera, que o amigo... Ai, meu Deus. O amigo dele teve muita sorte de spawnar aqui em Berezino. Sai, zumbi. Aí pode ser que... eles já meteram o pé da cidade mesmo. Caraca, velho. Trancar esses zumbis na garagem. Bom, se eu não achar ninguém, eu vou ali pra região de... Meu Deus, vem zumbi. E Gorka. Vem cá, vem, me segue aqui. Eu vou pegar no soco, toma. Então, dropou uma comidinha, beleza. Uva. Bom, vamos lá. Vamos continuar subindo então aí. Eu acho que esses caras foram pra região de Gorka. Se eles foram pra região de Gorka, eles não devem estar muito longe não. Porque eles vão lutear a cidade, né? Agora, não sei se eu bebo água ali ou não, hein, galera. Falar real. Bom, vou dar uma olhadinha por aqui, velho. Se eu não achar os caras, eu vou subir lá pra Gorka, velho. Vou subir pra Gorka e ver se encontro esse maluco. Ou ele desceu, né? Às vezes também ele pegou o loot aqui e foi na parte baixa de Berezinho ali pra levar o loot pro amigo dele. Mas eu não vou descer lá, não. A minha ideia é subir, velho. Vou pegar uma aguinha aqui. E subir, velho. Por favor, não me atire. Por favor, não me atire. Aproveitar e pegar outra garrafinha também. Se o cara não me atirou, ele não tá por aqui, não. Tem na casa do piano, mano. Tem muito zumbi fora. Se tiver alguém na região, vai vir agora já. Foi mal, velho. Tô muito... É, melhor... Se fosse um player, tinha matado. É, ué. Melhor fazer e não é... Vou vazar que os zumbis nem quiseram vir aqui, que bom. Tudo em mim, velho. Você que merda que veio tudo em mim, velho. Tô na casa do piano, cheio de zumbi aqui. Bora pra base lá, dá um lutado na base. Não consigo sair daqui, mano, cheio de zumbi. Não consegue, não. Vamos fazer a boa pra ti aqui, cara. Ninguém mexe com nossos amigos. É. Ô, Léo. Ajuda aí que eu tô... Não tô conseguindo tirar o... Opa. É o Léo aqui. Eu. Esse ficou meu tocar a tundra. Vou matar um zumbi, né? Picaretada no toba dele. Acabou pra... Opa! Opa! Lá do morro, lá do morro, lá do morro, aham. Foi... Lá do morro. Lá do morro, lá do morro da... sentido base, foi lá mesmo. Eu acho que foi em mim. Não, foi em mim. Foi em mim. Aham, o zumbi pegou no zumbi aqui. Bem na portinha, mano. Na hora que eu abri a portinha pra matar o zumbi, ele pá! Aí pegou no zumbi, cara. Morro lá da caixa d'água, né? Isso, lá mesmo. Foda, tá tudo sem scope, né, velho? Agora ferrou. Tá. Foi o que eu falei pra vocês, mano. Os caras ficam camperando aqui, mas não acha ninguém, tá vendo? Tudo na camper. É. Trancar eles aqui na garagem, zumbi. Tudo camperando, sem vergonha. Por onde é que tu tá, Gebala? Na casa do piano, dentro da casa do piano. E os caras camperam. Igual erra o tiro. Que tiraram? Aham, nessa porta tem um zumbi morto aí, cuidado. Lá naquele morro lá. Entrei. Aqui, ó, bem nessa portinha, tava nessa portinha aqui, ó. Pum. É, vamos ter que aproximar um pouco, né? Vamos ter que ir? Vambora. Direção celeiro ali, quem sabe a gente vê o cara correndo. Léo tá onde? Aqui atrás. Da... Atrás é bom. Casa vermelha. Tropei no chão aqui, ó.
Eu pego aí. De mochila zoeira de vocês? Não. Aonde? Casa do piano? Matei um, tomei outro. Eu matei um. Onde você tá, casa do piano? Do lado da casa do piano, muro de madeira. Eu matei um ali. Vamos lá. Foi de 12, hein, Zito? Cara, tirou de 12. Ah, fui pro limbo de bala. Caí pro limbo igual aquele dia. Nossa, aí fudeu. Eu faço o que aí? Tô pro limbo. Não consigo sair daqui. Não vejo o cara, mano. O zumbi vai correr atrás dele, acho que o zumbi tá pra esquerda aqui, Jebala. Tentando pegar a visão, vou pegar ele de cima pra baixo aqui, mano. Mas essa calda dele do murinho de madeira, onde será que é? Hospital? Não, do lado da casa do piano. A cerquinha. A cerquinha de madeira? Tô vendo, tá aqui. Entrou a casa do piano, Zito. Entrou a casa do piano? Aham, mochilão amarelão. Full loot, parece. Boa. Tá, saiu, direita. Vou pegar pela garagem aqui, mano. Tomou duas. Tomei. Matei um. Matei outro. Boa, tem mais um. Eu acho que eu matei o de fora. Matei o de fora. Já era, morreu. Eram três caras, mano. É tu aqui? Aqui, peguei. Boa, uma ump, aham. Tu matou esse cara aqui ou fui, ó? Esse aqui foi você, eu matei esse aqui no cantinho aqui, ó, deitado aqui, ó. Vou pegar o loot dele aqui, ó. Matei esse aqui e matei outro aí. Vê se não tem mais ninguém aqui em cima. Nossa, K101, velho. Caralho. Aham. Ah, quatro caras então, pô. Quatro caras, mano. Granada e a porra toda, mano. Nada. Vou passar a bandagem, tá, Jebala? Cuidado aí. Tá, vou entrar na casa aí com você aí. Vou entrar na casa rápido. Algum com mochilinha azul? Matei. Mochilinha de escola, né? Nossa, o cara não morreu. Matei. Mano. Boa. É de escola, é aquela mais básica. Vai, velho. Fala mal da repeater, Leanzito. Fala mal da repeater. Boa, mano. Vou pegar o loot aqui fora. Tenta puxar pra dentro, por favor. Consegue? Ajuda aí. Eu consigo aqui. Tá, tu vai vir muito zumbi, mano. Tá, vou dar uma organizada. Não para de entrar no limbo, velho. É complicado, viu? Putz, é zoado, mano, isso aí. Pô, o cara só desmaiou com o tiro de 12. Dei nas costas dele, ele tava agachadinho no canto da cerquinha. Meu Deus, os caras tem muito item, velho. Tem mesmo, Longhorn aqui, a bagaceira toda, mano. Os caras tá muito full aqui, velho. Que isso. E perderam pra nós de repeater e 12. Nossa, tá maluco, alguém... velho. Jogador, o cara é assim, né, Anzito? Fala aí. Não dá. Pra que tanta bateria, cara, esse cara tem, meu Deus do céu. Faca tem que pegar, porque faca aqui é foda, velho. Caraca, mano, consigo levar essa 12 aqui, não consigo. Meu, o cara fazendo carne aqui na casa. Pô, já faz a play já. Ah, não tem nada na mão. Vou pegar minha tundra que eu deixei lá em cima. Tem munição pra ela que eu acho, hein. Vou dropar uns loot aqui pra pegar mais lá. Maluco, velho. O cara tomou um tirão de CR pra mim, velho. Arrebentou. Vou deixar essa 12 aqui. Tô com medo de tomar mais um tiro aqui. O cara deitou e se amoqueou aqui, tá ligado? Uhum. Ele se amoqueou ali no chão, achando que eu não ia ver ele. Falei, ah, aqui não, né, meu parceiro? Vou subir aqui e jogar uns itens fora, beleza? Nossa, não tem nenhuma munição de tundra, Anzito. Ferrou. Não, eu tenho aqui. Eu achei. Fica mentira, eu achei um monte aqui. Tá zoando. É tu chegando? Não. Tem cara aí? Acho que tem cara chegando aqui. A gente subir. Entra pra dentro da casa. Entra pra dentro da casa. Ah, zumbi, eu acho. Será, vou mano? Vou matar esse cara no soco aqui, velho. Ruxar dentro da casa ali, matar no soco. Vou dropar pra você aqui munição, eu dropei no chão aí, ó. Boa, valeu. Essa verde foi embora. Vou entrar aqui, mas só pra comer os bagulho. Errado pra caramba, velho. Deu bom, hein, mano. Deu bom a gameplay, hein. Nossa senhora, bom demais. Já foi.